Gente, onde eu tô? Mas tá frio. Tá muito, muito frio. Ó. 5 horas da tarde. Dá pra imaginar? Parece 9 horas da noite, né? Ó. Paris em dezembro, frio de rachar. A torre. Muito legal, né? E vamos que vamos, que tem mais Paris pra vocês. Bonsoir, Paris. Tá um frio de lascar. E eu vou congelar. Mas tá bom. Vou falar pra vocês. Esse queijo assado também é gostoso, mas gente, como não dá pra assar aqui, que eu tô no hotel, a gente come sem assar mesmo. Ó, que delícia. Ó, olha a textura, né? Ó, esse queijo, gente, vamos ver se é bom.